Livro Descobrir o Mundo, Ciências Humanas e na Natureza, História, Geografia e Ciências, da Editora Ática, primeiro ano, 2016, 18. Na página 22, leia o poema e faça as atividades. Meu corpo. Eu tenho dois olhos, a criança está cega. Não tem olho aqui, nem tem boca, é só o desenho com o cabelo por cima. Que são para ver. Ver? E a criança cega? Não tendo olho, não pode ver? E a criança cega, Tem olho, mas não enxerga. que tem olho e Tá não só vendo enxerga. mesmo, não vê. Não, não tem olho, não pode ver. Tem olho, mas não enxerga. E aí, não vê o quê? Que olhar ele vai ter? Eu tenho um nariz que é bom para cheirar. Eu tenho uma boca que serve para comer. Eu tenho orelhas que são para escutar. E a criança surda que tem orelhas e Orelhas também não. não escuta? Você escuta com orelhas? Mas na Com ouvido. verdade não se escuta com orelhas. Sim. Você escuta com ouvido, né? É, não, na realidade não se escuta também com o ouvido, se Com escuta ouvido, com o com cérebro. cérebro. O ver também é com o cérebro, no centro da visão e no centro da audição. Mas eu estou querendo fazer a crítica para a gente começar a sair desse estereótipo que tem orelha, tem que escutar. Se a criança não escuta, ela não é Não tem, gente? então, Não é se ela, gente? se ela não escutar, ela não tem Não orelha. tem Não tem orelha? Tenho duas perninhas. E a criança que não tem pernas? Que não tem os braços, que servem para andar e para os abraços. E a criança que está na cadeira de rodas, que não pode abraçar, só recebe o abraço. Gente, são coisas assim colocadas no livro sem coerência. Sem coerência porque aqui é um desenho que não é gente e ao lado coloca pessoas, crianças brincando e pulando. E a criança que está na cadeira de rodas também não é criança? Que não pode pular, não é criança? E a criança surda que ou a cega que não pode brincar, aqui está sendo muito discriminador. O livro ele não é inclusivo.